Boa tarde, pessoal. Aqui é o Roney Lopes, do canal Roney Lopes, do YouTube. Estou aqui na cidade de Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais, para verificar se aqui vai chover, porque estamos numa seca tremenda e precisamos de chuva. E o céu está ficando um pouco nebuloso para o lado de lá. E estamos contando que essa chuva vai chegar ainda hoje, como foi previsto no jornal. Será que vai chover? Se chover, eu coloco o vídeo da chuva para que vocês possam ver. É promissor, porque está trovejando. Cidade de Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais, Brasil. A esperança de que caia chuva. Por esse lado está mais nublado. Esses dias estamos sofrendo com seca tremenda. E dia 22 desse mês, hoje é dia 20 de setembro de 2020. E dia 22 começa a primavera aqui no hemisfério sul. E o que acontece é que a primavera é a estação mais seca do ano. E nós já tivemos um inverno muito quente, como está até agora. Começando a primavera, veremos se terá chuva ou não. Esperamos que sim. Está tendo trovões. Não é esse trovão, esse é o som da porta que está atrás de mim. Mas está tendo trovões para o lado de lá onde eu estou focalizando com a câmera. E parece que talvez nós tenhamos chuva. E é isso que eu espero. Então um abraço do Roney Lopes para vocês. Assistam os vídeos, deem joinha e se inscrevam no canal. Um abraço. Aqui, pessoal, dia 20 de setembro de 2020. Até que enfim está chovendo na cidade de Conselheiro Lafaiete. Vou mostrar para vocês aqui. Chuva para os lados do Paulo VI. Paulo VI, bairro de Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais. E chuva, um pouco de chuva, não é? Torçamos para que venha mais. Vocês podem escutar. E eu acabei de ver no computador, o clima em Belo Horizonte está sem chuva, 6% de chance de chuva. Aqui em Conselheiro Lafaiete, nós estamos tendo chuva, não é? Isso é uma bênção. Estamos precisando para apagar os incêndios da floresta, do cerrado, quer dizer. Nós temos... semana passada, desde o dia 11, o aeroporto municipal das Bandeirinhas, em Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais, estavam com aviões pegando água para jogar na Serra da Moeda, pessoal. E esse incêndio foi dado na televisão como terminado, ou seja, contido. Mas acontece que, nesses dias agora, há 3 dias atrás, os aviões começaram novamente a jogar água nas... a pegar novamente água no aeroporto das Bandeirinhas para jogar na Serra da Moeda. Isso quer dizer que os focos de incêndio devem ter continuado, não é? Aqui para vocês verem como está.
Não está um céu muito nublado, mas acontece que está chovendo. E é uma média, não é, não é muito, mas também não é pouco. As plantas precisam de água e nós também precisamos limpar essa poeira que está na cidade. Veja só a chuva, o trovão. Escutem. E aqui eu vou dar para vocês uma noção do quanto está chovendo, com as telhas do telhado de um cômodo de ferramentas daqui de casa. E parece que para o lado de Congonhas, aonde eu estou mostrando, parece que está se aglomerando mais e mais nuvens. É a previsão de temperatura e de clima do jornal. Disse que domingo nós teríamos chuva. Estamos no domingo com chuva, não é? Ela se concretizou. Agora, eu vou encerrar esse vídeo com 5 minutos, pessoal. É a chuva que chegou e esperamos que ela continue. Assistam os vídeos, deem joinha e se inscrevam no canal. Porque caiu chuva aqui em Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais, dia 20 de setembro de 2020. Até, pessoal. Assistam os vídeos, deem joinha e se inscrevam no canal. Veja só que beleza, raios. É perigoso, mas é sinal de chuva. Um abraço, pessoal. Aqui, pessoal, continuando a série de filmagens sobre a chuva no dia 20 de setembro de 2020, em Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais. Veja que agora o céu está todo coberto de nuvens. E está chovendo uma quantidade razoável, não muito, mas também não muito pouco. E agora olha o céu como está encoberto de nuvens. E veja também o barulho. Dos trovões. Vou ficar aqui nas casas para não perder o foco da filmadora. Agora vocês vão ver como o céu está todo cheio de nuvens. Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais. Se eu não me engano, o último dia que choveu foi dia 1 de março de 2020. Aproximadamente 6 meses sem chuva. Seis meses e alguma outra coisa, um pouco mais. Estão ouvindo barulho? Não estou dizendo do vendedor de algodão doce, estou dizendo o barulho da chuva. Agora vocês vão ver o céu como está covado de nuvens.
aqui para vocês verem. Esperamos que a chuva continue, pessoal. Um abraço a vocês. Assistam os vídeos, deem joinha e se inscrevam no canal. Um abraço do Rony Lopes. Aqui, pessoal, é o Rony Lopes do canal Rony Lopes, continuando com vocês, cobrindo essa chuva que está caindo na cidade de Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais. Aqui o outro lado, aonde eu não tinha filmado. Agora as nuvens escuras estão no céu todo, mas está fazendo um sol também entre as nuvens. Mas está chovendo. Vocês podem ouvir o barulho? Veja o chão. Ela está apertando, fraqueando, apertando, mas continua sendo chuva. O pouco que cai é uma bênção para quem estava tanto tempo sem chuva como nós estávamos. Cidade de Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais, no domingo de dia 20 de setembro de 2020, a chuva que não cai desde o mês de março. Então vocês vejam o céu escuro do outro lado do que eu havia filmado. Isso indica que haverá mais chuva. Trovões, vocês estão ouvindo trovões também. E eu estou aí documentando essa chuva. Espero que chova a tarde toda e a noite toda também. Pessoal, eu não vou dar tchau para vocês, porque se eu tiver que continuar com o vídeo, vocês já sabem que é outra tomada avisando sobre mais chuva. Então continuem assistindo. Ok, pessoal.